Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Dicas da Fernandinha. E hoje eu tô aqui e vou fazer então um bicho de pé sem glúten. Quem acompanha o canal aí viu que eu ia fazer o bicho de pé de tangue, mas aí acabou que eu ganhei esse não é chocolate, né? Esse morango sem glúten da minha mãe. Então vou usar ele, tá? E pra fazer o bicho de pé sem glúten, você pode estar usando esse preparado, ou pode estar usando gelatina ou um suco de pozinho também. Olha, eu ia usar o tanque de morango, também dá certo. Ou pode usar essa gelatina que é sem glúten, ó. Tá? Gelatina tem que prestar atenção, porque muita gelatina tem glúten, tá? Eu costumo muito comprar dessa marca. Que eu me lembro, acho que a Royal também não tem glúten, mas eu vou dar uma verificada no mercado e passo pra vocês a informação certinha, porque já faz um tempo que eu não compro, eu tenho comprado mais essa. Aqui. Então aqui eu coloquei todos os ingredientes na panela, coloquei 3 colheres de sopa do preparado de morango, 1 colher dessa margarina que é sem sal, e a caixinha de creme de leite. Agora eu vou levar tudo pro fogão e vou mexendo lentamente no fogo baixo até dar o ponto de brigadeiro. É muito gostoso esse doce. Eu sempre gostei. Fazia bastante ele aí com glúten e fui adaptando a receita, tá? E é um docinho assim pra você mexer lentamente, sem pressa, tá? Fazer com um tempinho. Pra ficar bem gostosinho aí. Eu amo essa panela, comprei essa panela já faz tempo, ela é do Polishop, comprei logo que lançou aí, já faz, nossa, a Fernanda era nenê, já faz uns 5 anos que eu comprei essa panela. Eu gosto bastante dela, e o docinho é assim, ó, conforme você vai mexendo, mas a cor dele vai ficando bonita. E é paciência. Não sei fazer esse doce sem lactose, posso tentar uma hora aí pra vocês, mas aí eu teria que achar. Eu fui na açaí agora com a minha mãe, eu até olhei lá, mas não tinha margarina sem lactose, não tinha leite condensado sem lactose, aí eu falei, ah, eu vou acabar fazendo com lactose mesmo, porque amanhã é aniversário da minha mãe, então eu quero fazer um docinho. No dia das crianças a gente fez brigadeiro, então hoje eu vou fazer esse de morango. Pra festinha de amanhã, que é aniversário da vovó. Mas, enfim. Eu vou pesquisar e procurar os ingredientes pra fazer sem glúten. O açaí, ele é meio difícil pra comprar sem glúten, sem lactose. Sem glúten tem alguma coisinha. Sem lactose, eu olhei lá, não tem praticamente nada. Gente, esse leite condensado aqui da Italac, ele é muito gostoso. Eu gosto muito dele. Aqui perto da minha casa é bem difícil ver leite condensado sem lactose. Aí vai mexendo, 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 até desgrudar do ponto da panela. Essa panela é ótima pra fazer doce, eu sempre gosto dela, porque... Eu sei que eu não gosto muito de falar, porque vídeo é uma coisa complicada. Eu nunca errei o ponto de doce com essa panela. Mas enfim... Às vezes é assim, é um prato que a gente tá tão acostumado e só porque tá fazendo vídeo. Né? Enfim. Então vamos lá, mexendo com calma. Tá vendo? A cor dele já vai ficando mais bonita. Eu procurei aqueles coraçõezinhos também pra enfeitar, não achei. Tem que ir numa loja específica de produtos mesmo pra festa, né? E eu não fui, eu fui no mercado mesmo, fui no açaí. O açaí também, o granulado, o pacote era muito grande, eu não comprei. Vou acertar um ponto aqui e já mostro pra vocês. Ó, gente, é coisa de
3, 4 minutinhos mexendo, ó. Ele já tá desgrudando, ó, tá vendo? E esse ano aqui eu tô querendo fazer todos os docinhos do aniversário da Fernanda. Que aí eu como sossegada, né? Geralmente eu compro docinho, aí eu não como, como com medo. E as. Quando como, peço pra fazer bicho de pé de gelatina. Olha, sou bem sincera pra vocês. Eu tenho uma moça aqui que eu compro doce. Eu nunca passei mal. Eu sempre peço pra ela fazer o doce sem glúten pra mim. Eu nunca passei mal com o doce dela. Mas, enfim. Pra comprar doce assim em qualquer lugar é difícil. Então, esse ano aqui eu vou tentar mesmo fazer. Fazer, né? Geralmente, quando eu faço pra mim com a Fê, a gente come assim mesmo. Não enrolo, não. Agora eu vou colocar num prato. E aí, quando ele esfriar, a gente vai fazer as bolinhas. Ó, já coloquei aqui no prato, então, untado com um pouquinho da margarina sem sal, tá? Se usar manteiga é melhor, mas a mamãe não tinha manteiga hoje. E é assim, pessoal, minha dieta é sem glúten. Eu não faço dieta sem lactose, eu posso lactose. Então, se alguém faz docinho sem lactose, aí me deixa aí nos comentários, me fala como que é que funciona. Porque, sinceramente, eu não sei, tá? É, esse produto aqui tá escrito que pode ter traços de lactose, tá? E a margarina eu sei que tem lactose também. E se alguém souber docinho, eu acredito que pode usar o leite condensado sem lactose, uma gelatina, né? Que eu acredito que a gelatina não tenha lactose. E óleo de coco, né? Que eu acho que vira docinho. Enfim, eu acho. Preciso me informar. Ó, a lactose. Não tem nada que tenha leite na lactose. Eu não sei se por contaminação cruzada, mas a gelatina, desculpa, me confundi toda aqui. A gelatina não tem nada escrito que tenha lactose, tá? Só tá escrito que não tem glúten, não tem nada escrito sobre lactose. E eu acredito que não tem. Então acho que dá pra fazer docinho sem lactose com gelatina. Agora eu vou deixar esfriar, daqui a pouco eu vou enrolar e vou mostrar pra vocês. Espero que vocês gostem. Deixem um like, se inscrevam no canal. E muito obrigada por enquanto, pessoal. Tá aqui, pessoal, o doce. Eu já abri as forminhas pra ficar mais fácil. Aqui eu tenho um pouco de açúcar cristal, ó. Ele é orgânico esse açúcar, tá? Por isso que ele tem essa cor assim, ó. Ele é bonito. Ele brilha, não sei se dá pra ver direito. Aí eu vou enrolar. Eu queria dar um jeito de mostrar aí pra vocês, mas não sei se eu vou conseguir filmar, não. Tô sozinha aqui, aí. Não sei se eu vou conseguir, vou tentar aí. Então, pessoal, dei uma improvisada aqui, encaixei o celular no pote de margarina. Vamos ver se eu consigo mostrar um pouquinho aí pra vocês, ó. Eu vou pegar uma colherzinha aqui. Pequenininha. Você sabe que eu nunca usei, isso aqui é um boleador, né? Tem gente que fala que faz docinho com isso, eu nunca usei, eu acho que isso é um docinho muito pequenininho. Eu acredito que é melhor usar mesmo a colherzinha, né? Não vai aparecer meu rosto nesse vídeo, mas tudo bem, pessoal. É assim mesmo. Então a mão tá meio úmida. Ai, gente, eu sempre gostei de enrolar docinho, mas faz muitos anos que eu não faço. Ó, minha mão tá meio úmida e o docinho já tá com manteiga, né? Então, ó. Super facinho de enrolar, ó. Aí passa no açúcar, que bonitinho, gente. Acho que eu não faço doce desde quando eu era criança. A gente, quando trabalha fora, é uma correria, não dá tempo de tudo, né? Quando eu tô trabalhando, eu acabo comprando docinho pronto mesmo. Eu acho que dá uns 35 docinhos mais ou menos. Esse aqui ficou um pouco grande, eu vou ver se eu consigo modelar ele menorzinho. Ó. Muito gostoso fazer docinho, né, gente? Só que eu sou assim mesmo, eu sou exagerada, os docinhos estão ficando grandes. Ai, mamãe. Faz tempo que eu não faço docinho. Acho que docinho é mais menorzinho assim, ó. É mais delicadinho, mais gostoso pra comer. É. Sabe que a Fernanda nunca fez uns docinhos assim pro aniversário dela? O único ano que eu fiz docinho pro aniversário dela, eu fiz de enrolar e comprei os enroladinhos. Bem facinho de fazer, ó. Tem lugar aí que eu já comprei bicho de pé que faz com açúcar de confeiteiro. Fica tão gostosinho o açúcar de confeiteiro. Também.
assim, ó. Muito fácil, porque a gente colocou um pouquinho de... O mental tá caindo. A gente colocou um pouquinho aqui de margarina no fundinho do prato, então ficou muito fácil de enrolar. Pra quem gosta, isso aqui é uma terapia, né? Hoje eu não mostrei o almoço, eu fiz uma polenta na pipoqueira aí que eu adorei, que eu fiz uma vez, né, um teste aí pra vocês. Vou deixar o vídeo anexado. Fiz pro almoço uma polentinha na pipoqueira que ficou muito gostosinha. A carninha moída com mandioquinha. Então assim, como é tudo coisa que eu já fiz no canal, eu não mostrei o almoço. Eu falei, ah, eu vou mostrar o docinho que eu vou fazer pra festinha de amanhã. E assim, glúten é super gostoso, super facinho. Eu vou ter que colocar mais açúcar aqui, porque o açúcar sempre... É bastante açúcar, né? Não esperava que... O açúcar gruda bem no docinho. Deixa eu pegar pra mim, vou pegar mais açúcar ali. Eu tenho usado só esse açúcar. Eu quase não uso açúcar em casa. Mas quando eu tô comprando... É outro pote que eu faço assim, gente, ó. Eu gosto de fazer... Eu gosto de cortar o rótulo porque fica mais prático que colocar minha letra, ó. Aí eu coloco no pote assim. Eu acho que fica prático. Sem ser a minha letra. Não daria certo. Eu aproveito esses potes de palmito, de tudo, né? O vidro ele conserva bem, né, ó, as coisas. Eu gosto de guardar tudo no pote de vidro. Então quando eu compro palmito, picles, azeitona, eu sempre tô aproveitando os vidros. Até minha mão que tava seca, que eu não molhei, não grudou. Lindo. Ai, gente, que delícia fazer docinho. Tem anos que eu não como docinho assim caseiro. Tem anos mesmo que eu não faço docinho. Faz muito tempo que a mamãe não faz docinho. Acho que eu fiz doce... Eu fazia doce pros meus aniversários. Minha mãe fazia e eu ajudava. Depois nunca mais fiz. Na gravidez, eu não ligava muito pra docinho. Mas foi meu desejo de grávida, sabe? Docinho, assim, bicho de pé e brigadeiro. E beijinho. Foi meus desejos de gravidez. E aí eu comprava pronto. Minha mãe trabalhava bastante. Trabalhei a gravidez inteira. Não tinha nem tempo de fazer essas coisas. Então eu comprava pronto aqui. Na época que eu comprava, tava... Na Fernanda, tava na gravidez da Fernanda... Você pagava R$70 o centro do docinho. Hoje em dia eu nem sei quanto que tá, porque já faz tempo que eu não compro. Comprei pro aniversário da Fernanda do ano passado, acho que foi 90 o centro. Mas uma latinha de brigadeiro desse tamanho aqui não dá. Não dá um centro, não. Eu acho que pra dar uns 80 docinhos, tem que ser duas latas. Tem gente que usa nhoqueira, né, pra fazer docinho. Também nunca usei, não sei como que faz na nhoqueira. Até um nhoque eu faço na mão, mas na nhoqueira fica mais padronizado, né? Meu docinho vai ficar desproporcional. Então, um maior que o outro. Mas enfim, como é pra gente mesmo, tá bom. Nossa, esse aqui ficou enorme. Ai, ficou grande. Nossa, esse aqui ficou muito grande. Eu não deixo assim mesmo. Quem tiver o zoião aí, compra. Ano passado também, aniversário da vovó, a gente comprou docinho pronto. Ih, mamãe, peraí que eu tô pesando a mão aqui, tô fazendo uns docinhos tudo grande. Ah, é muito gostoso. Quando eu era criança, reunia eu, minha irmã, minha mãe, todo mundo pra enrolar doces, minha avó. Todo mundo pra cozinha, nos meus aniversários, nos aniversários da minha irmã. E minha mãe fazia brigadeiro, beijinho, cajuzinho, bicho de pé. Então é isso, agora eu vou só acabar de enrolar aqui. Senão o vídeo vai ficar muito comprido. Já já eu volto aí com os docinhos prontos pra vocês verem.
chegando aqui. Sujeira. Ó, gente, o docinho ficou assim, tá meio desproporcional. Eu não sou doceira, eu sou apenas uma mãe querendo fazer doce sem glúten aí. E tá muito gostosinho, espero que vocês gostem dessa receita. E deixem o like, se inscrevam no canal e muito obrigada, pessoal. Ó, dá pra fazer menorzinho. Como eu falei pra vocês, tinha uns 20 anos que eu não fazia. Tem uns 20 anos que eu não enrolava docinho. É muito gostoso enrolar docinho, meio que terapia aí. E o negócio é treinar, né? Da próxima vez que eu fizer docinho, eu vou testar esse produtinho aqui. Vou ver. Tem gente que enrola com ele. Dizem, mas eu achei ele muito pequeno, mas vamos ver aí, vou testar uma hora. Obrigada, pessoal. Tchau, tchau.